emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. De Souza, formado por 75 componentes, baixo, Bruno Marques, baliza, Ribeiro Alves, coreógrafo, Bruno Marques, cartel, Jardim Mulher Chagami, mensagem, que o medo de falhar jamais supere a vontade de conseguir, pois a única forma de chegar ao impossível é acreditar que é possível, ou não vencer. Com vocês,